Esse carro foi alugado, Fred, em agosto do ano passado, Nossa. Na capital mineira, lá de Belo Horizonte. E este rapaz disse que teria comprado este carro sem saber desta ocorrência. Só que isso aí, ó, a ocorrência, na verdade, começou com um trabalho de patrulhamento de rotina do tático do 7º Batalhão, ali na cidade de Jardim. Quando eles avistaram o veículo, acharam estranha ali a movimentação do motorista, decidiram fazer aquela abordagem de rotina. Quem vai dar mais detalhes e contar pra gente toda essa história é o Tenente Samuel, que está aqui do meu lado, inclusive a equipe também que trabalhou nessa ocorrência, e vai contar pra gente, né? A princípio, estava tudo legalizado, não tinha nenhuma suspeita, mas vocês foram aprofundando as pesquisas e descobriram que esse carro teria sido locado e não foi devolvido ao dono lá em Minas Gerais. Boa noite. Boa noite a todos. Sim, a equipe policial militar do 7º Batalhão estava em patrulhamento, né? Quando avistou um indivíduo em atitude suspeita, em um veículo, e resolveu proceder à abordagem. Momento em que verificou se havia algo de ilícito no veículo, nada foi encontrado. Também verificou se havia algum mandado de prisão contra o condutor, também não foi encontrado. E ao observar o documento do veículo, a equipe percebeu que estava no nome de uma locadora. E aí indagou o condutor desse veículo, né, se o veículo era locado. O mesmo informou que não, que o veículo era dele, que ele já tinha comprado, né, no começo desse ano. E aí, a fazer pesquisas mais aprofundadas acerca da situação desse veículo, foi constatada uma ocorrência lá no estado de Minas Gerais, onde a locadora havia informado a Polícia Civil de Minas Gerais que esse veículo tinha sido alvo de apropriação indébita. Ou seja, O locador foi até a locadora, apresentou a documentação, né, locou o veículo, aparentemente de boa fé, no entanto passou a agir como dono, não quis devolver o veículo, inclusive vendeu ele. E ressalto, viu, que o condutor do veículo não é o mesmo que fez a locação. Só que nesse caso ele foi enquadrado por receptação. Sim, o condutor do veículo ele foi enquadrado por receptação, tendo em vista que ele estava com um veículo produto de crime. Costumo de falar o seguinte, que o carro teria sido furtado, porque ele não teve ali ameaça, né? Foi retirado de uma locadora. Só que o senhor estava falando para mim que, na verdade, isso é um estelionato. Sim, lá na ocorrência registrada em Minas Gerais, pela Polícia Civil de Minas Gerais, foi registrado duas naturezas, o estelionato e a apropriação indébita. O furto é quando o indivíduo subtrai a coisa sem a presença da vítima, sem que a vítima visualize ou sem que a vítima autorize. Agora, a apropriação indébita é quando a vítima, nesse caso da ocorrência, a locadora, ela entregou o bem de boa fé ao indivíduo, pensando que teria esse bem de volta. No entanto, o indivíduo passou a agir como dono do veículo. E aí caracterizou o crime de apropriação indébita e o crime de estelionato devido ali os documentos apresentados pelo autor. Agora, esse rapaz que foi preso, ele deu indícios de como localizar quem teria vendido o veículo para ele? Não, esse foi um trabalho dos policiais militares que se esforçaram em encontrar a sua ocorrência. Em momento algum, esse indivíduo deu informações de quem seria, né, o vendedor. Só falou que seria o seu vizinho, no entanto, após diligências, essa informação ela não procedeu. Seu vizinho que nunca encontra, né? Exatamente. Tenente, muito obrigado pela participação aqui, parabéns também para os policiais que participaram dessa ocorrência, e isso mostra também, né, Fred, a importância que tem desse patrulhamento ostensivo que o pessoal do Tático, o pessoal do 7º Batalhão faz ali, principalmente na região noroeste, ali na região oeste da capital, com essas abordagens, que foi a partir do momento em que eles avistaram o carro, o motorista ficou um pouquinho nervoso, eles decidiram fazer a abordagem e conseguiram então recuperar este veículo que foi locado em Minas Gerais no ano passado.